A pandemia fez com que o mundo desse essa pausa. Se os adultos estão preocupados, imagine então o que estão passando as crianças. Nossa convidada de hoje, a psicóloga especialista nesse assunto, Nayara Batista, vai nos explicar os desafios da educação agora com a volta às aulas no estilo presencial e como cuidar dessas dificuldades das crianças. Psicóloga e professora Nayara, bem-vinda a esse bate-papo. Já vou começar perguntando para você o seguinte: se nós adultos temos aí dificuldades para lidar com esse novo normal, se é que a gente pode chamar assim, toda a ansiedade, toda a angústia desse retorno, dessa retomada econômica depois dessa pausa que o mundo deu, imagine para as crianças: é verdade que as crianças estão precisando de uma atenção especial? Sim, elas estão, principalmente pela contingência de que o adulto também está. Então, o adulto ansioso, por consequência, gera uma criança ansiosa. Eu tenho atendido crianças que elas engordaram 12 quilos em um ano, crianças que estão com atrasos escolares graves, como se elas fossem crianças com deficiências intelectuais, e uma boa parte dessas crianças. Essa aprendizagem em falta está relacionada aos sintomas ansiosos, né? E não só a falta do processo de escolarização que elas perderam presencial no ano anterior, mas também da constituição de não poder ir à escola, de não ver os amigos, de não ter um contato social e só manter o contato virtual. Tudo isso gerou nelas o que nós vamos chamar na psicologia de uma desesperança. E aí nós precisamos resgatar essa esperança para que elas retomem, então, o processo de gostar da escola, porque muitas estão com medo da escola, e tudo isso refere-se ao processo ansioso. Agora, psicóloga, em relação aí ao trabalho dos pais e professores, né, educadores, é preciso haver mudanças também nesses conceitos, nesse relacionamento com as crianças? Com certeza, mais do que nunca. Nós estamos falando já das mudanças há muitos anos, né? Nós estamos propondo mudanças desde 2007, talvez, na educação, e a gente ainda não visualiza essas mudanças. Mas agora, mais do que nunca, nós precisamos trabalhar a partir da mudança, porque nós temos um aluno que realmente precisa ser olhado, escutado e acolhido. Porque ele vem com uma carga emocional maior. Nayara, mas a escola já tem uma carga emocional muito forte, muito alta. Eu sei e eu entendo. E agora ela aumentou. Então, nós precisamos de professores saudáveis para termos alunos saudáveis. Porque nós vamos receber alunos não saudáveis, psicologicamente falando, porque eles estão vivenciando um processo ansioso. De retomar a escola, de vivenciar a escola e de entender que na escola tem regras diferentes da casa. Acho que a grande preocupação dos pais e dos professores, e acaba se repetindo nas crianças, é essa suposta perda, né, que houve nesse ano, nesses 2 anos aí de aprendizado, de evolução no conteúdo que elas receberam. Boa parte das crianças não tem nem acesso à internet. Foram lá os pais pegar os trabalhos, os conteúdos impressos para fazer em casa. E não é a mesma dinâmica estudar em casa do que estudar na escola. Na sua opinião, quais seriam as primeiras dicas que a escola poderia mudar, ou na sala de aula, ou nessa interatividade, para gerar esse engajamento e tentar recuperar um pouco esse tempo perdido? Tem algumas dicas que você possa dar? A primeira dica que eu vou ministrar aqui para vocês é solicitar aos pais que parem de se culpabilizar pelo filho não estar aprendendo. Eu tenho recebido muitos pais com sintomas depressivos por achar que o filho não aprende, a culpa é dele. Não é, assim como não é culpa da escola. Nós vivenciamos um processo diferenciado no sentido da saúde. Nós precisamos ficar reclusos. Então, esse processo todos vivenciaram. Uns com maior dificuldade que outros, isso é óbvio. Mas o que que nós podemos fazer agora que nós estamos retomando o ensino presencial? Eu falo com os pais dos meus pacientes que é como se nós estivéssemos
alfabetizando as crianças novamente, porque elas pararam por um período. O pai não é professor, a mãe não é professor, o responsável não é professor. O professor é um professor. O professor tem a didática necessária do ensinar. O pai e a mãe não, porque o pai e a mãe às vezes se estressa mais facilmente. Não tem aquele feeling que o professor vai ter de ter a paciência e a calma de falar, ok, vamos tentar novamente. Então, a repetição para os pais se torna algo exaustivo. Então, não se culpem, porque vocês não são formados em pedagogia, em psicologia, às vezes vocês têm outras formações. É, e solicitar à escola que tenha paciência também na alfabetização. Ah, Naira, mas os conteúdos evoluíram, os conteúdos são outros, nós estamos no próximo conteúdo, ok, mas nós temos crianças que, se eles deveriam ter aprendido soma e multiplicação no ano passado, e esse ano divisão e subtração, eles precisam aprender esse ano subtração, divisão, soma e multiplicação, porque o ano passado ficou defasado. Não que os professores não trabalharam, eu sou professora, trabalhei muito. Então, não é isso que eu estou dizendo, estou dizendo que nós não tivemos o mesmo comportamento. Nós precisamos nos modificar, nos adaptar a uma novidade que nunca foi nova para a gente, que nunca foi posta para a gente. Então, foi difícil tanto para os alunos quanto para os professores. Então, para esse recomeço, eu solicito mesmo que olhe o seu aluno. Alguns precisam ser alfabetizados. Alguns não conhecem ainda os símbolos, que são as letras, o que era para eles terem aprendido no ano anterior. Então, assim, recomece pacientemente. Olha, a gente ouve, né, as outras gerações falarem muito, né? Ah, meu tempo não era assim, meu tempo não tinha internet, não tinha celular, criança jogava bola na rua, enfim. Mas, partindo desse princípio, sair um pouco da tecnologia, brincar, ser criança, né, fora da escola, ter contato com os pais, sair, se divertir, né, mantendo os cuidados, porque a gente já está na pandemia. Isso ajuda aí as crianças a terem mais ferramentas, mais disponibilidade para voltar a esse recomeço da volta às aulas, desse reaprendizado de como viver? Sim, com certeza. Eu estava até lendo outro dia um artigo sobre as crianças da tecnologia em comparação com as crianças da não tecnologia. E como que as crianças que ficam maior tempo no celular, devido ao trabalho dos pais, ou serem criadas por papás maior período do tempo, como elas perdem em aquisição cognitiva. A criança que brinca, que corre, que anda de bicicleta, que se propõe a cair e levantar, né, que é o se machucar, entender que vai melhorar, é uma criança com maior capacidade cognitiva porque ela formula maior número de conexões sinápticas, que são aprendizagens, ou como o Piaget vai colocar para a gente, são os esquemas. Então, a aprendizagem, a partir do toque, a partir da interação com o outro, a partir da motricidade, movimenta, sim, o maior número de conexões de aprendizagem. Então, sim, a criança que brinca, os pais que puderem levar num parque, porque nós estamos mesmo na pandemia, mas nós temos locais arejados, né? Normalmente, em todas as cidades, nós temos pracinhas. Então, procurar levar a criança, tirar ela do ambiente caseiro e proporcionar a ela mesmo uma brincadeiras de rua, né? Nós vamos chamar assim. Propor a ela brincar com uma bola, jogar numa queimada. Outro dia eu propus que eles jogassem queimada com os filhos. Porque a brincadeira da queimada faz com que a criança constitua observação, atenção e motricidade de sair da bola. Então, ele está conhecendo direita e esquerda, que é a lateralidade. Ele está conhecendo que é atenção concentrada, concentrar-se na bola. Ele está conhecendo que é atenção dividida, porque eu preciso sair daquele movimento para me manter no jogo. Então, a brincadeira... E, às vezes, nós somos da geração de brincar na rua, a gente nem sabia disso. Então, hoje nós temos talvez... Acabamos desenvolvendo aí naturalmente, né? Fomos desenvolvendo naturalmente. Então, eles que realmente eles nasceram numa geração mais tecnológica, que não é ruim, é muito bom, nós temos que aprender com eles. Mas eles também precisam aprender com a gente, com o adulto, no sentido de que o brincar
através do toque, através da manipulação, né, assim que se fala, fará também com ele, trará a ele, aliás, um aumento de aprendizagem, de capacidade neuronal. Bom, esse papo é muito abrangente. A gente deveria ficar horas falando sobre esse assunto, que é um alerta para os pais, para os educadores, sem dúvida. E quando é que a gente deve procurar ajuda profissional? Qual é a hora ou quais os sinais de que está na hora de buscar um psicólogo, está na hora de buscar um profissional para ajudar as crianças nesse processo? Vou falar por idade, tá? Por exemplo, se eu tenho uma criança com 9 anos e essa criança está ainda no primeiro ano do ensino fundamental, por consequência, ela é uma criança que já está em atraso escolar. Ah, mas a escola não tem nenhuma reclamação, nós não observamos nenhuma defasagem, a não ser na escrita e na leitura. Ainda que a escola não tenha nenhuma reclamação, é necessário que percebamos que uma criança de 9 anos, o correto seria ela estar no terceiro ou quarto ano, né, do ensino regular. O que os pais devem observar? O meu filho tem 8 anos. Com 8 anos, inicia-se o processo das leituras, ainda que silábicas ou silabadas. O meu filho, ele consegue fazer leitura? Ou o meu filho está com muita dificuldade de juntar as sílabas e formar a palavra, formar a frase? Então, é perceber qual é a dificuldade da sua criança e notar se aquilo é comum ou não para a idade. Então, com quantos anos nós aprendemos a ler? Normalmente, nós aprendemos com 6 anos, 7 anos, mas hoje, realmente, o ensino regular, eles começam um pouquinho mais tarde, às vezes com 8 anos, mas com 9 anos a criança já tem capacidade cognitiva para fazer leitura de frases, de textos. Então, a minha criança consegue fazer essa leitura? A minha criança tem uma boa escrita? É observar o processo do teu filho. Com 7 anos, ele ainda pode ter uma dificuldade, ainda que não acentuada, mas uma dificuldade na leitura, sim, mas acentuada, não. Então, perceber também, com 7 anos, a gente costuma juntar já as sílabas. Eu acho que vale também uma dica bem genérica, né? Do senso comum também não se cobre tanto, né, professora? Está todo mundo passando por grandes desafios, então relaxa, respira fundo e vai dar certo, né? Perfeito. Perfeito. É o que eu falo também com os pais. Nós temos crianças que estão vindo da pandemia. Então, se era para ele ser alfabetizado com 7 anos e hoje ele tem 8, ele vai ser alfabetizado agora. Então, calma, calmem-se, que ele tem capacidade cognitiva para aprender. Às vezes eu recebo crianças que andam de skate, que brincam, que jogam bola e no momento não estão conseguindo fazer a leitura. E tudo bem, ele não foi alfabetizado, mas ele tem capacidade cognitiva, motora, de constituir ainda esse aprendizado. Então, acalme-se, que é tudo num processo e num tempo específico. Cada um tem seu tempo, né? Isso, perfeito. Bom, Nayara Maria Batista, psicóloga, professora universitária, especialista aí no desenvolvimento infantil. Muito obrigado pela entrevista, o bate-papo foi ótimo, mas a gente marca outro, porque tempo de internet, ó, é vapt-vupt. Foi um prazer falar com você, Nayara. Obrigada, o prazer foi meu. Espero ter contribuído um pouquinho mais para a nossa psicologia e também para a nossa comunidade.